Sou João Gomes, sempre trabalhei nos vinhos, já o meu pai trabalhava em vinhos e no ano 2000 pensei em passar para produtor engarrafador. Lá era só armazenista engarrafador. Procurei no norte, na zona dos vinhos verdes, a terra na altura já era muito cara, no Douro bem pior, e procurei no Alentejo, que eu queria numa destas três regiões. Quando vim de baixo para cima do Alentejo, baixo Alentejo, fui subindo, e quando vi, não queria uma coisa muito grande, vi muita coisa, mas queria uma coisa pequena, que ficasse tudo juntinho à adega, e quando vi isto, agradou-me em tudo. O ondulado, o tipo de terreno em xisto, uma casa agrícola que podia transformar em adega e uma casa agrícola diminuída para habitação. Pronto. E foi daí que apostei e tive sucesso. Entretanto, em 2003, hesitei quando é que deveria plantar, plantei em 2003 3 hectares de vinha tinta. Quando foi da plantação das castas, foi só tinto, na altura só se falava de tintos alentejanos, e pus as castas tradicionais e normais para ter bons vinhos, que é o Alicante Boucher, o Aragonês e a Trincadeira. E meti um bocadinho de Moreto, porque é uma casta tradicional, mesmo que se dava muito bem na Granja e Amareleja, mas aqui também se adaptou. Há anos que dá muito bom, outros nem tanto. Que até atualmente utilizar, quando há anos que dá menos grau, atualmente vamos pela primeira vez fazer um rosé da casta Moreto. Esperemos que corra bem. Depois, com o decorrer dos pedidos e a mudança dos hábitos do consumidor, em 2009 tivemos necessidade de plantar branco. Plantou-se 3,1 hectares. A base é Antão Vaz, 60%, e depois 20% do Arinto e 20% do Verdelho, para lhe dar frescura. E que isso foi alcançado. Nessa altura também plantámos o Syrah, em 2009, 1 hectare, para ter uma casta mais sonante para a exportação. Com o evoluir dos vinhos, as pessoas terem necessidade de vinhos mais frescos, também estamos a fazer agora uma experiência, já foi plantada há 2 anos, com duas castas típicas do vinho verde, que é o Azal e o Avesso. O Avesso não resultou, vamos agora acabar por, que é só 1,1 hectares daquelas duas castas, mas mais quantidade de Azal. E agora vamos acertar o Avesso para o Azal, porque demonstrou que faz uma boa ligação com o resto das castas que temos. Portanto, resumindo, temos aqui uma quintazinha, que não é uma herdade, são 19 hectares, que dá vinhos muito bons, os brancos com grau, mas ao mesmo tempo leves, frescos, que não se sente o grau, portanto a pessoa sente que tem frescura, bebe-o bem. Como é tudo em xisto, no fundo consegui aqui uns vinhos no Alentejo, que faz lembrar o Douro, por isso acho que está conseguido isso. Entretanto, o enoturismo evoluiu tanto, as pessoas têm necessidade de vir fazer aqui visitas, conhecer, que quando provam os vinhos gostam, querem saber a origem deles. E vêm e não tinha aqui uma boa localidade para recepcionar. E então daí surgiu a ideia do enoturismo e instalámos no ponto mais alto da propriedade, que temos a visão toda a vinha e de toda a propriedade, e tudo feito de uma forma mais ecológica, tudo é em madeira e revestido a cortiça, e é o que nós poderemos oferecer diferenciador perante os outros enoturismos: é o espaço, é os aromas, a paisagem e os vinhos.
o objetivo do enoturismo é dar lá provas e provas com degustação, mas isso só previamente combinado, porque aí, sendo um grupo já com algum número de pessoas, poderemos convidar parte do ou a olaria, ou da parte das mantas, tudo que seja local, não é? Alguém a fazer ligação da arte ao vinho, também é um tema do nosso enoturismo, arte no vinho. Daí também termos 10 talhas espalhadas ao longo da vinha, ao longo da propriedade, em que já foram pintadas 5, e estamos a convidar vários artistas para pintarem cada um a sua talha com o seu tema. Em relação às marcas que temos, a marca mais conhecida e que tem ganho muitos prémios é o Monte do Desespero. Embora o Monte do Desespero foi lançado primeiro, acho que foi 2009, acho não, foi 2009, e anteriormente com os Jornas também ganhávamos e continuávamos a ganhar sempre DOC colheita selecionada nos Jornas e reserva. A única diferença que faz do reserva o Monte Espero dos Jornas, tanto branco como tinto, é a primeira seleção das castas é para o possível Monte do Espero, que às vezes há anos que dá, outros anos não dá, porque depois tem que haver a interligação com a madeira e a evolução dele é que vai determinar se vai ser Jornas ou Monte do Espero. E essa castas são as primeiras que estão mais maturadas, sempre com o cuidado de fazer proporções iguais nas três castas que temos, que é a Alicante, Aragonês e Trincadeira, e um pouco de Syrah, isto para o possível Monte Espero, e em partes iguais. E depois o resto, com as mesmas castas, é que será para os Jornas. No branco é igual. Três partes iguais nas três castas principais, que é o Tão Vaz, Arinto, Verdelho, e agora com as Alpa da Frescura, em partes iguais para o Monte Espero, e depois o restante, que dá sempre mais quantidade a Antão Vaz, para os Jornas. O Romá, como é extraído a tal líquido para o Monte Espero, é sempre um vinho muito com muito grau, mas muito fresco, muito frutado. Portanto, não é um rosé leve, como se para beber ao pé da piscina, não. É para acompanhar uma refeição. Temos tido a satisfação de que tem havido bastante agrado quando se leva a concursos. Tenho ido a vários, mas os principais e temos tido um sucesso é no de Bruxelas e o Mundo dos Vinis. Mas também temos ganho entre Portugal e Espanha, temos ganho aqui na Confraria de Genófilos, nos principais.